mais o que a gente vai fazer essa operação. Tá removendo. Vai ter que espatular muito aqui para estar cobrindo toda essa área, tá vendo? Olha aqui. Eu deixaria bem no meio, né? Agora é a hora. Boa, né? Melhor aí. É, dá 10 centímetros da Bahia. 10 centímetros dele, né? 10 centímetros, né?